Bom dia, seja muito bem-vindo ao Minuto Minho. O Diário do Minho desta quinta-feira dá grande destaque ao Ministro da Economia e do Mar, que desafiou ontem a startup Povoaleira, da Póvoa de Lanhoso, a desenvolver e a liderar ideias inovadoras capazes de transformar a economia em Portugal. Ainda em destaque, a Câmara de Vila Verde vai requalificar mais 2 unidades de saúde em 2024. Quanto ao desporto, o Sporting Clube do Braga pode fechar hoje as contas do 3º lugar frente à União de Berlim, que não vence há 3 meses. Mas João Moutinho deixa aviso, o União de Berlim não está fragilizado. Amanhã a DMTV vai lançar o primeiro episódio do novo programa Radar Desportivo, com a atleta Mariana Machado como primeira convidada. São estes os destaques de hoje. Veja estas notícias e muito mais em diariodomingo.pt, nas nossas redes sociais e na nossa versão impressa, que pode ser encontrada em qualquer quiosque próximo de si. Obrigada por estar desse lado, tenha um ótimo dia.